j'ai déchiffré. Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa. Aujourd'hui, nous allons déchiffrer la différence entre les pronoms sujet e os pronomes tônicos. Eu sou a Elisa Tuchon Fingerman e hoje é dia de você decifrar de uma vez por todas a diferença entre os pronomes sujet e pronomes tônicos. Você já deve ter percebido que em francês, muitas vezes, você tá achando que tá arrasando numa frase e alguém te corrige. Não, aqui não é je, é moi. Não, aqui não é tu, é toi. J'étudie le français chez je. Chez je non, chez moi. J'étudie le français chez moi. Agora, quando que eu uso um, quando que eu uso o outro? Qual que é a diferença? A diferença entre os dois é uma coisa simples. No pronom sujet, ele é sujeito, ele sempre deve ser acompanhado de um verbo. Por exemplo, je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Esses são os pronoms sujet. Vou repetir só os pronomes. Je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle, ok? Tudo certo até aí. Esses você aprende provavelmente na primeira aula de francês da sua vida e você não esquece mais. Agora, a gente tem os outros, les pronoms toniques. Pronoms toniques são aqueles que são usados sem verbo, ou seja, que eles servem para reforçar o sujeito ou apenas em uma frase onde não tem verbo depois. Quer um exemplo disso? Em português a gente fala, quem quer água? E eu responderia, eu? Em francês eu não posso responder, je. Eu teria que responder com o pronom tonique, no caso, moi. Então, quais são os pronoms toniques? Vamos lá. Moi, toi, lui, elle, nous, vous, eux, elle. Bom, você percebeu que alguns deles são idênticos nos dois tipos, tanto no pronom sujet quanto no pronom tonique. São elle no singular, elle no plural e nous e vous. Esses ficam idênticos. Agora, moi, toi, lui e eux ficam diferentes. Você pode lembrar disso colocando um lado a lado com o outro. O je vira moi, tu vira toi, il vira lui, elle fica igual, nous fica igual, vous fica igual, il no plural vira eux, elle no plural continua igual. Agora, você deve estar falando, como que eu falo isso? É só você abrir a boca, e baixar a língua. Como se você fizesse um O, mas com a boca um pouco mais aberta. Agora um desafio pra você, pra ver se você decifrou essa coisa de uma vez por todas. Então, cria aqui embaixo nos comentários uma frase usando pronom tonique e uma frase usando pronom sujet. Quero ver se você já virou o James Bond dessa história. Ah! Mon portable d'espionnage est en train de sonner. Alô? Agente Julima, esse vídeo foi dedicado a você. Agora você tem a missão de criar as suas frases aqui embaixo. E esta mensagem se autodestruirá em 3 segundos. Une lampe magique! No próximo episódio, o gênio da lâmpada revelará para vocês os 3 segredos do passado em francês. Não perca! Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!